Balanço da rede. Diante de mim, a rede balança. Nela está o segredo dos dias de verão. Suas madeixas alvas deixam à mostra os trabalhos das mulheres rendeiras. O gato, sentado, observa o balançar da rede, sendo acariciado pelas mãos de sua dona. Rosna, agradecendo as carícias. Com um sorriso nos lábios, a dona fica. É uma tarde de sexta-feira. As nuvens encobrem o sol, deixando o dia nublado e com cara de triste. O gato e a dona adormecem.